já é quarta-feira outra vez? Boa tarde, Banja. Boa, né? Boa semana, boa. Quarta-feira é assim, meio de semana, né? A gente fica até meio perdido, não é tão começo, também não é tão fim, né? É bom que é o dia da gente marcar encontro. Estamos aqui, todas as quartas, prontas. Nos tranque barranco? Não. Eu tô falando... Vida real, né? Vida real. Tá tendo trânsito. Pois é. Não tô acreditando. Eu vou te expor, você dá licença? Tá, vambora. Tem medo de... Banja participaria do primeiro bloco hoje aqui no programa. Exatamente. Mas, segundo ela, muito trânsito na região ali do Santos Dumont. Travessia da linha com aquelas reformas. Ah, isso é verdade. O trânsito ali fica caótico. Ali, então. E aí que Banja chegou pro segundo bloco. Mas chegou, é o que importa. Com a língua de a fora. A taça do mundo é nossa. Tomara. Sempre é tempo. Banja, hoje a gente vai falar com quem tá na outra ponta, né? Porque a gente vinha falando bastante com os nossos compradores. Isso. Né? Pessoas que estão aí em busca de um imóvel para alugar, um imóvel para alugar, comprar, né? Hoje a gente vai falar, quem também estava interessado em construir, hoje a gente vai falar com quem é a outra ponta nessa história, o investidor. Será já aquela pessoa que já tem um imóvel já. Isso. E está na expectativa ou de alugar, às vezes até de vender, né? Pois é. Mas e aí, a pergunta que não quer calar. Um imóvel ali, parado, com a plaquinha, Banja Mello, aluga-se. É desesperador. Desesperador pra mim e desesperador pra quem tá esperando alugar, que é o proprietário. Por que que se torna desesperador? Uma casa vazia, ela começa a ela mesma vai se destruindo, tipo assim, fica mal-humorada, não tá nem aí, ninguém vem me limpar, ninguém vem me cuidar. É que nem um ser humano, é exatamente, né? Exatamente, é uma vida. É uma pessoa ali. E precisa tomar banho. Então é o seguinte, a gente até tenta manter uma casa, no caso, organizada para mostrar, né? Para não ter uma casa suja, né? Uhum. Porque até isso, para quem vai ver, não é bom. Dá um sentimento ruim. Uhum. Então uma casa fechada hoje para um proprietário, ainda mais nessa época que nós estamos vivendo, ela acaba sendo um problema financeiro no termos de custo. Uhum. Porque você tem a despesa do IPTU, que é uma despesa que cabe ao proprietário pagar. Se o imóvel não tiver alugado, essa despesa fica sozinha, né? Uhum. Sem a renda. A gente tem as taxas da energia, de água, que são taxas fixas. Você tendo ou não alguém ali, vai cobrar. Uhum. Porque a iluminação pública, ela está sendo cobrada na conta de energia. E então o imóvel estando vazio, você tem mais essa despesa. Então, normalmente, uma conta de luz para um imóvel fechado, eu tenho uma média lá de R$70 por mês, imóvel fechado, sem ninguém morando. Mais o IPTU, mais a Sanesu, que tem taxa fixa, né, de manutenção de rede. E além de tudo isso, é esse desgaste do bem parado, ele mesmo. Essa depreciação. Por quê? Vamos lá. Um imóvel fica lá seus 90 dias sem uso. Quando vai abrir essas torneiras, vai ligar essa rede elétrica, essas coisas, começa a aparecer alguns problemas. Porque quando o imóvel é desocupado, a gente tem todo um cuidado de fechar registro, uhum. de cortar, fazer consumo final de energia, para não ter os custos ainda não ficarem altos. E aí, quando começa esse funcionamento, começa a aparecer alguns problemas já de interno. Seria encanamento, parte de rede, às vezes teve uma chuva, a calha ficou suja. Então, assim, a manutenção da casa, ela começa só a ser apresentada depois que ela é alugada. E esse custo também não é do locador, do inquilino. Continua sendo do locatário. Então, a gente sempre deixa uma consciência assim para os proprietários. A casa tá fechada? Tá. Nós vamos alugar? Vamos. Mas lembrando que nós temos todo um custo para trás para pôr esse imóvel em dia, para o inquilino se sentir satisfeito. Uhum. Então é uma média de 3 meses ainda de custo deles. Então tava fechada, nós alugamos, ainda tem 3 meses de custo ainda para equilibrar toda essa casa que ficou o período fechado. E lembrando também, né, que nós temos um grande problema dentro de Três Lagoas, e eu acho que isso está sendo já um nível nacional, que é roubos. É verdade, muitos furtos. Muitos furtos. Rede elétrica. Rede elétrica. Você tem uma ideia, uma casa foi alugada nossa sábado,
a cliente falou que de um lado estava funcionando as tomadas. Nossa, eu não acredito. Do outro lado não estava funcionando. Do outro lado, o que, que era? Os quartos, um banheiro e tal. Aí eu cismei, mandei o prestador de serviço subir e ver. Conseguiram puxar uma parte dos fios de um lado da casa. Não roubaram o restante porque ou passou alguém na rua, assustou, alguma coisa assim. Senão tinha levado tudo. Tudo, nós estamos fazendo isso. Agora, começou ontem o serviço, deve estar terminando hoje. Estamos tendo que devolver a fiação na casa de um lado. Que baita prejuízo para o dono desse imóvel. Você tá entendendo? Porque estão situações que a gente, por mais que a gente blinda a casa, a placa de aluga fica lá, a gente faz monitoramento, passa em frente desse imóvel, a visita, tudo, mas tem situações que a gente só descobre no que vai usar. Uhum. Então, é um prejuízo? É um prejuízo. Uhum. É um prejuízo, a casa fica de um jeito assim... Pega muita poeira, muita sujeira, tem às vezes tem até passarinho que a gente tem que ficar fazendo um processo para tirar morcego, pomba. Ô, Vanja, e aquela casa que tem um jardim, uma piscina? Então. Onera mais ainda. É, a gente tem clientes que tem essa preocupação porque lembra do custo que foi para fazer aquele jardim, mas tem clientes que não tem. Aí é triste. Pois é. É triste porque pra gente mostrar... Muitas vezes o jardim é o cartão de entrada da casa. E quando tem uma piscina? Suja. Suja. Deixada. Não, e detalhe, a Secretaria de Saúde, elas visitam as imobiliárias pegando as chaves pra ir olhar. Questão de dengue. Dengue, tudo isso. Então, assim, gente, é um processo assim, não é só ter o imóvel dentro da imobiliária. É ter todo, mesmo tendo a placa, tem que ter um cuidado para não gerar mais custo. Eu mesmo, quando o imóvel vai ficar vazio, a piscina é uma preocupação que eu tenho, porque se é fibra, não pode deixar sem água que a fibra resseca. Uhum. Se é lona, não pode também ficar sem água, senão a lona vai... Ela tem um jeito lá de defesa dela que eu falo, que ela vai também ressecando o plástico. Então, assim, tem que ter essa manutenção na piscina. O piscineiro tem que continuar indo, mesmo não tendo ninguém. Uhum. Ô, Vanja, a casa fechada. O inquilino devolveu a chave, encerrou o contrato. A partir de quanto tempo essa casa parada já virou ali um motivo de preocupação? Qual que é o prazo? Olha, normalmente a gente dá 60 dias. É um 2 meses, então seria assim, o limite. Depois daí já começa a gente ter que estudar. Ou é o preço, ou é isso, o que vai fazer. Porque o que acontece? Vai tendo esses probleminhas que o custo vai ficando alto. E se pensar, é um imóvel para gerar renda. Não o contrário. Não, e aí o que acontece? Quando começa a demorar para alugar, o proprietário quer se livrar do problema e começa a falar, vamos vender? Só que aí eu falo a mesma coisa, para vender o senhor vai ter que dar uma organizada na casa, uma pintura, pôr um jardim, não sei o que. Não é melhor a gente esperar mais um pouquinho e a gente fazer a manutenção que já precisa? E aconteceu muitas vezes, gente, quem tem imóveis aí e faz esse tipo de manutenção, a casa tá aberta, o jardineiro tá trabalhando, o outro tá mexendo com outra coisa, parece gente. É verdade. É, porque a casa em movimento. Em movimento, isso. Aparece gente. Eu já aluguei coisa assim, sempre, é para alugar, não sei o que, lá, lá, lá. E uma questão também que eu sempre alerto para os meus clientes, tem gente que é resistente a pôr a placa. Por quê? Porque gera essa outra situação nossa que acabamos de mencionar, o furto. É uma casa vazia, a placa sinaliza isso, entendeu? Só que aí demora, aí tem uma demanda maior, porque eu tenho que buscar a publicação disso, desse imóvel, nas redes sociais, em outras formas, né? E tem gente que às vezes vê redes sociais só vendo a vida dos outros. Não vai nos interessante procurando. E quem procura a casa, normalmente já passa na imobiliária e pega a chave. Ou porque passou e viu uma placa. Não tem um trabalho assim, nós ainda não estamos aprendendo ainda a fazer as coisas muito digital, né? Uhum. Nós estamos nesse processo. Está na transição ainda. Ô, Vanja, quais que são então as soluções para que esse imóvel não fique tanto tempo ali parado à espera de um novo inquilino? A manutenção, deixar o imóvel sempre limpo e organizadinho, né? Que tenha, é atraente. Fazer uma pintura que, principalmente de frente, de fachada, que possa também ter esse atrativo, né?
na parte de valores, né? Se o imóvel, eu sempre aconselho, quando eu começo a ter propostas no imóvel, né? Porque o mercado já está nos respondendo que esse valor ou está alto. Uhum. É legal trabalhar uma negociação para esse imóvel sair o mais rápido possível. E ter essa parte mais interessante do proprietário entender que o inquilino, ele está fazendo uso do imóvel, né? Ele não tem a posse é do proprietário. E o proprietário vê o inquilino como um parceiro dele, não como um problema. Porque o que acontece? Agora eu tenho que falar, gente. Tem proprietário que aluga o imóvel e acha que está fazendo um favor para aquele inquilino. Entendeu? Mas, meu, o inquilino está sendo seu parceiro para você ter uma renda, para o seu imóvel não ficar fechado, para isso tudo gerar o benefício para ambos. Uhum. Aí, por que eu falo isso? Eu já alerto, olha, a caixa d'água precisa fazer uma limpeza, tá suja. Ah, não, aquela reclamação. Gente, é o bem dele. Então, o meu conflito com os meus proprietários é sempre esse, que eu tenho que ver os dois lados. É que você é muito mãezona, né, Banja? Ah, eu acho horrível chegar numa casa com uma caixa d'água sem limpeza. Eu até ponho dentro de etiqueta, eu mando limpar. 6 meses tá limpa, larga lá vai ficar. Aí as próximas já não é obrigação minha. Porque você entende que eu te dando uma coisa limpa, você se sentiu beneficiada. Se eu passar o tempo e você querer limpar, você vai ver que esse benefício é seu, a caixa limpa. Com certeza. A próxima limpeza é sua. Exatamente. Você tá entendendo? Essa mentalidade que tá precisando começar a mudar? Pois é, Vanja, é um longo trabalho que você tem pela frente. Não, eu vou falar uma coisa, sou incansável, viu? Persistente. A bicha é teimosa. Teimosa, sou. Teimosa. Vanja, obrigada, viu? Não vou perguntar se vai ter live amanhã, porque não vai ter, né? Amanhã, ou vai ter? É, começou junho, tem. Ah, é verdade, né? Não, foi semana passada. Não, nós temos uma nova programação. Ai, calma, Vanja, que eu ainda tô meio perdida na linha do tempo. E semana que vem tem novidade. Na semana que vem não, na outra nós temos um presente, né? É Dia dos Namorados. Dia dos Namorados, temos uma programação nova. E você não vai esquecer que é a semana do meu aniversário, hein, bonita? Nós vamos pôr um vinho, um queijo, vamos comemorar ao vivo. Vamos encher isso aqui de rosas. Isso, uns balões. O amor estar em casa. É. Isso, tá ótimo, bom. Eu gostei. Então tá joia, Vanja, te espero aqui quarta-feira que vem. Tá bom. Beijo pra você, vamos dar tchau juntas? Vamos. Ali na 3? Na 3. No 3? No 3. 1, 2, 3. Beijo. Beijo, fico com Deus, boa semana. Tchau, até amanhã.